a educação básica infantil para que as crianças desenvolvam habilidades futuras é uma grande preocupação dos pais. Pensando em uma proposta inovadora, a Escola Montpetit trouxe para Campo Grande um espaço pensado em cada detalhe para os pequeninos, de 0 a 5 anos. A Montpetit traz uma proposta de educação inovadora, baseada na totalidade, onde tem uma concepção francesa de educação, que pretende trabalhar a criança na sua amplitude, desenvolver todas as habilidades que a criança possui. Então, nós estamos dispostos a lançar desafios e mediar todo esse desenvolvimento educacional. A escola oferece uma ampla opção de atividades, com salas pedagógicas que possuem mesas e cadeiras ergonômicas, aulas para ajudar a desenvolver as capacidades motoras, afetivas e de relacionamento social. Aulas de artes plásticas, aulas de piano, aula de flauta doce, aulas de xadrez. Teremos também o balé, teremos o judô. Uma questão que a gente considera bastante importante também é não superlotar essas salas. São salas com professores, com assistentes e que vão poder trabalhar realmente com essa criança, estimular a aprendizagem. Tem ainda a sala de cinema, a sala do soninho, sala de estimulação e um fraldário. Toda a infraestrutura da escola foi feita no mesmo tamanho das crianças, desde os banheiros até os quadros brancos. A segurança é outro destaque. Nós investimos bastante nesse sistema de segurança com câmeras, né, de alta resolução, para que o pai possa, onde ele estiver, acompanhar o seu filho. Então, o seu pequeno está aqui conosco e o pai vai poder estar fazendo esse acompanhamento pelo celular, né, desde que seja Android ou pelo tablet. Onde ele estiver, ele vai saber o que é que está acontecendo. A escola é uma escola muito transparente. Na verdade, é um segmento da própria família, né, da família das nossas crianças. A direção se preocupou também em ter uma equipe de enfermagem, auxiliares de sala, psicóloga e nutricionista. Todos os professores são psicopedagogos, onde existe uma equipe multidisciplinar e com todo o cuidado de acolhida, de vínculo dessa criança que vai entrar na escola, essa criança que às vezes é mobilizada porque veio de outra cidade ou de outras escolas, que possa ter um novo estilo de aprendizagem. Aprendizagem de mundo, de ser feliz, de construção do indivíduo, né? A escola será a primeira trilíngue do estado. Teremos o francês, o português e o inglês. Aos sábados, os pais também podem contar com o apoio escolar, que disponibiliza uma brinquedoteca e atividades lúdicas. A Montpetit foi uma escola que ela entrou com a sua documentação em tempo hábil. Está iniciando as atividades após a autorização do Conselho de Educação de Campo Grande, o credenciamento da escola, que é muito raro a instituição de ensino iniciar suas atividades devidamente credenciada e autorizada pelo Conselho. Você vê um espaço agradável, extremamente clean, que eu tenho certeza que vai atender bem a essa nova faixa. Oh, oh, oh.